podemos cantar assim, ó. Ao nosso Deus. Não pode. Tem que ficar tudo liso. Maria. Tá tudo liso. Nós vamos fazer. Ao nosso Deus. Quando chegar naquela. Para os músicos, os irmãos vão perceber a vontade, a gente pode cantar assim, ó. Ao nosso Deus. Não pode segurar, né? Uma tercina. As irmãs vão fazer assim, ó. Tá, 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 tá. Tá bom? Bemzinho ali, tá bom? Para ficar gostoso de cantar. Agora nós vamos encerrar, irmãos. Já tocamos a segunda, né? Vamos encerrar a terceira. Chega no coro ali, a irmandade canta assim, irmãos. Pode soltar ali, tem que ficar livre aquelas palavras. Ah, nosso Deus, tá? Deixa livre ali, tá bom? Capricha, meus irmãos. Vamos entrar no tempo prático, né? 4 e 5.